Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Não irrite o Yeti. Tropas liberadas. Vai calmamente e monte um grande yeti. Vai calmamente e monte um grande yeti. Desafio. O que você sabe? A resposta existe no seu. Eu vi dois caras e criei outro. Conforme Ionia muda, eu também devo mudar. First blood. Coração mítico. Tradição ao passo da revolução. Coração e mente. Thank you.
sua convicção. Devemos fazer nossas próprias coisas. Eu vi dois campos e criei outro entre eles. Tradição ao passo da revolução. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Devemos fazer nossas próprias escolhas. Desafie o que você sabe. Conforme Ionia muda, um aliado foi eliminado. Bem enfurecido. Eu também devo mudar.
nossa. Coração e mente como um só. Tradição da revolução. Um aliado foi eliminado. Executado. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Eu vi dois caminhos e criei outro entre eles. Você é meu inimigo.
devemos fazer nossas próprias escolhas. Tradição é o passo da revolução. Nós aprendemos o mesmo tanto. Sua equipe destruiu o motor. O inimigo foi eliminado. Nós aprendemos o mesmo tanto que sofremos. Desafie o que você sabe. Eu vi dois caminhos. E criei outro entre eles. Enfurecido. Sua equipe destruiu o motor.
torne-se um monstro. Tradição ao passo da revolução. Eu vi dois caminhos e criei outro. Um aliado foi eliminado. Devemos fazer. Você foi eliminado. Desafio o que você sabe. A resposta existe em si. Sua equipe destruiu uma torre. Coração e mente como um só. Coração tipo, só.
Desafie o que você sabe. Thank you.